Olá, você que está assistindo o canal Monarquia Livre, seja muito bem-vindo. Nós vamos comentar um pouquinho a respeito das diferentes bandeiras dentro de uma monarquia. Eu vi um vídeo de uma pessoa discriminando a Carla Zambelli por ela ter virado monarquista. Carla Zambelli, ela é líder do movimento Nas Ruas. Ela tem 570 mil seguidores e se declarou no último dia 15 de novembro, bandeiraço pela liberdade que nós fizemos na Avenida Paulista, uma monarquista. Ela estudou o movimento, ela estudou a história do Brasil, ela colheu informações e se resolveu como monarquista. Acho que dentro do coração dela faltava alguma coisa, faltava uma verdade. E a verdade sempre foi a monarquia. Mas, infelizmente, nós estamos no ambiente republicano, um inimigo que tem o campo de futebol, os juízes, o bandeirinha, a federação, tudo a seu favor, e denigre a imagem do inimigo que somos nós, os monarquistas. Então, o que acontece? Dentro do movimento monárquico, existem vários tipos de pessoa: feministas, machistas, existe esquerda, existe direita, existe movimentos raciais de todo tipo de etnias, existe várias religiões, existe diversas bandeiras, diversas pessoas que pensam extremamente diferente ou similarmente parecidas entre si, muitas das vezes. Às vezes você é um conservador e casa com uma ideia de Estado mínimo. E assim vai. É isso que a gente pode constatar nessa sociedade brasileira, que é de múltiplas faces e de múltiplos pensamentos. Isso foi criado pela República, não existia nos tempos da monarquia. Existia dois partidos políticos, e se tanto, ficavam mais preocupados com coisas pontuais. E hoje a República disseminou diversas ideologias que uma pessoa destrói a outra, uma pessoa difama a outra, uma pessoa diminui a outra. Ou seja, você divide para conquistar. Então, nós, como somos um movimento que aclama a volta da monarquia, a gente não faz golpe para trazer a monarquia. A monarquia virá da votação de um plebiscito ou de um referendo. Não vai ser de outra forma que virá a monarquia a voltar ao país. Não será de outra forma. Não vai ser na mão de militares, porque toda vez que militares adentraram ao país como chefes de alguma coisa, eles simplesmente pioraram a situação. Foram lá, deram um alívio para a população, depois se retiraram do poder, porque não tem nada a ver com a função militar. E os inimigos dos militares acabaram virando os piores inimigos da humanidade, do Brasil e deles próprios. Porque estas pessoas tomaram poder no Brasil e assim disseminaram aí diversos investimentos em países que matam sua própria gente. Então, veja só. Nós, no Brasil, nós temos conservadores, liberais, pessoas de esquerda, pessoas de direita, pessoas com diversas religiões, pessoas que defendem a sua sexualidade, a sua liberdade. Enfim, é um universo muito amplo de
bandeiras, ideologias. E a monarquia precisa de todas essas pessoas para voltar. Porque é essas pessoas, a união dessas pessoas, que nós teremos um Brasil unido por um ideal que se chama monarquia. Unido por um regime familiar que é a monarquia, que vai tanto comportar uma bandeira quanto outra. Todos serão atendidos, porque teremos um governo natural, onde naturalmente essas bandeiras serão atendidas, os desejos e os sonhos dos brasileiros. Se a sociedade é fragmentada, é porque os governos não conseguem realizar sonhos e ideais de muitas pessoas, porque simplesmente se vendem pelo voto, pelo poder, pela cobiça. Então, meus amigos, o Brasil está diante de domínio estrangeiro que lidera grupos, pequenos grupos no Brasil, que acabam se infiltrando em partidos políticos e que escolhem aquilo que você vai votar, aquilo que você vai pensar, aquilo que você vai pagar, aquilo que você tem que acreditar. Eles determinam tudo. E somente com a restauração da monarquia você quebra esse vínculo, você quebra essa corrente de dominação, porque a família imperial, ela vai defender os seus interesses e das futuras gerações que assim vierem ao longo da história. Porque a família imperial pensa nas futuras gerações. Assim como você pensa nos seus filhos, netos, bisnetos, tataranetos, eles também pensam. E nesse sentido, eu digo para vocês, sem um pensamento familiar na hora de decidir sobre a vida de todo mundo, nós seremos apenas números e apenas fantoches nas mãos dessas pessoas. Então a família imperial vem quebrar essa ideia de sermos fantoches para sermos gente. Então você que está assistindo aí o canal Monarquia Livre, a monarquia vem descentralizar o poder e com certeza fazer uma administração pública para você ser tratado como gente.